Tudo bem? Então, vou aqui dar uma dica para vocês aqui rapidinho. Gol G3 fazendo barulho na roda. Aqui, ó, pivô, ó, tá mole. Porque o que que acontece? Com a trepidação, ele fica andando, ele começa a bater, ó. Ele começa a bater e parece que vai cair a roda, parece que tá tudo estourado dentro. Entendeu? Aí isso aqui eu vou trocar, ó. Tá mole, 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 ó, quase. Isso daqui e é para provocar um acidente é rapidinho. Então, quando tiver com o carro fazendo barulho na roda, se atentar ao pivô. Valeu, obrigado. Se gostou, dá um like.